Let's go.
Dreta na bim, homem! Mama,
Partagez au maximum, s'il vous plaît. Pour qu'il y ait encore ça cap. Give me.
Aucune maison qui n'a bien vu. Aucune maison qui n'a vu dans le bon vide. C'est le bon travail. Não vou fazer. E pagare e pagare. Allora. Tu vas aller jusqu'à partir. Jusqu'à partir, tu vas le faire pour nous dire. Puis nous dire la vie, par nos machins. Par tout le machin. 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 Par tout le Señores, unimos arriba todos.
Yeah.
Okay, Steffi, un saluto.
Can you hear me now?
salimos a Gilterra. ¡Saludos! Dime mi mamá, que no te deje yo tomado. ¡Dice lo más! Y ya me la llamada carta.
Eleição para Nabé. Primeiro-ministro de Guiné-Bissau. Aqui! A mim tenho certeza que não vai ganhar é muito bem, irmão. Vota na PTG, tu vota na Bardade. Se vota na Boche Candela, vota para a liberdade. Vota na PTG, tu vota na Bardade. Vota na Boche Candela, vota para a liberdade. Força, pelo, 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 pelo. Messi Jukendo. Non lo vuoi avere l'equipe. Jukendo, Jukendo. Non lo vuoi avere l'equipe di Tumba. Uno di cui è differente. Ma Tumba, Tumba, Tumba. Sommi, sommi. Allora. Bottare. Non mi si fa tutto niente cara. Perché non mi muni muni. Perché non mi papè che alguien di sano. Silenzio. 0 minuto, silenzio. Non mi fa, mi si fa tutto niente cara. Tipo tudo que indica lá. Vou desculpar na barrade. Vou me chamar de grana papia. Nossa edição para acompanhar o ministro. Silêncio, silêncio, não, não, silêncio, silêncio, silêncio. Na mensagem é muito curto. Não há isso, mensagem é muito curto. Viva você, canal! Gostam fraco, gostam fraco, não fiança na bola neste. Viva Bocha Candel! Viva! Ok, silêncio. Na verdade, ora com um milhar, vou prestar atenção. Ora com um milhar, zero, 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 zero. Ora com um milhar, tem um homem que diz a ter filho, quer. Bom, silêncio! Não, não, permitindo só, permitindo. Ok. Ora com um milhar, tem um homem que diz a ter filho. De onde vem que tem sorte de Pariquel? E vai buscar o padrasto, e tem só um filho, e vai buscar o padrasto, papai de outro homem. Tudo filho, porque tem filho que eu gostei de padrasto na barrada, me deu a barrada. E tem filho que eu não gostei de padrasto, se padrasto para um filho. Homem que mandei me rende, rende, dos três filhos, e que ela completa, barrada. E que como é investido, e que eu consegui na fazer. Você tem 12 filhos. Nisso para você, a Deus do Guilherme só de 12. Segundo, décimo segundo de valor. Você tem força na leste e tem força na Guilherme só em peça. Se contra o padrasto, o caso começa a madrugar, ele se liga para passar com a mamãe. E me cria a barragem. Viva a batalha! Viva a batalha! Muito obrigado, povo de Bafatá. Você me faz escolha. Você me faz escolha. Bocu de Boche. Bocu de Boche. Papé de Tchê. Não fica. Não está passando o nome do Gabo. É o Amiriguite. Gabo. Gabo, né? Gabo com Bafatá. Tudo isso. Boche. E Cadeão. E Cadeão a outro. E Leão de Povo. E Cadeão de Neste, não. E Leão de Povo. É o tipo de Boche. E Leão de Povo. Vamos!
bravo. Ok, ok, non devo rispondere. Non devo rispondere. Quello mai. Ok! La prima drena di Gandhi Night! Gandhi Night! Gandhi Night! Gandhi Night! Come on.
Porque porque el ando es que la de pecho que te lo tomo, tomo, tomo. Hey, come on, let's go!
munade. Diye. Eh. Oh mama diye bibe. Disuje bibe. Muito obrigado, mudou a palma, comandante. Muito rapidamente, quando vim para lançar máquina de partido, máquina, que nosso secretário nacional, que fui ligado, que ele apete já estante no deputado, mudou a palma. Gabo, meu filho, mudou a palma. Muito obrigado, secretário nacional. Muito boa noite. Muito boa noite. Viva a juventude! Viva a juventude! Viva a Mingueres! Viva a Mingueres! Viva a Petagé! Viva a Jacaré! Obrigado, obrigado, povo de Gauzara. Aonde, depois de nós chegarmos triunfante ali na Gabu, não tem de comer, família de Cuba, é artista que nós. Simpatizantes do povo de Gamfara, fica para possível. A voz
depois na moração de Sena ontem, vira Gabo Zara, sede recife Gabo, a voz, não vai inaugurar, três sede, na Canyupa, na Cinta Monte, na Cinta Imabe, de regresso, no olho a gente se naperaram, e que me está assistindo o taco do Lira Gabo, presidente de partido, a Rádio Pote Grande, entende como é que eu pude passar a voz, e tem que vir também para dividir com o povo de Gabo Sara. Papai da voz, muito obrigado. Papai da voz, com a direção superior do partido PTG, e está muito contente com a recepção com o horário. Mas é recepção, não me se vai transformar em voto, e não me se antecipa para tudo que te vai recensear. Para tudo que te vai recensear. Só por esse momento, como eu fui PTG, na poder da Guiné-Bissau. PTG e esperança de povo de Guiné-Bissau. Sobretudo, e esperança de nossa juventude. E esperança de nome deles. E esperança de nós homens grandes. Que é sobre tanto e falta de desenvolvimento do povo. A vós, a nós, não disse de muito caminho que o homem que há 20 anos e constitui um dos melhores governantes do povo. Que governante que está tendo pena de povo, que é a Rádio Pote Grande. A Rádio Pote Grande, eu gostaria de parabéns. Povo de Carlos Sara, e na palavra, muito obrigado. Era pena de bom, como partido, para limpar as lágrimas de 40 anos de subdesenvolvimento. 40 anos sem escola, 40 anos sem estrada, 40 anos sem trabalho. Mas é se possível, o PTG. Na palavra, muito obrigado. No canal longativo, para via Sonda Putin, no outro dia. E pus no nome de prevenção do presidente do partido, da voz do povo e suave, a Rádio Pote Grande. Viva o PTG! Viva o PTG! Viva a juventude! Viva a Mingueres! Viva a direção superior do partido! Vitória! Vitória! Obrigado, Gabo Sara! Viva Gabo! Viva o povo de Gabo! A voz é tem um quintos, filhos de Gabo, que me se cobre com o presidente, com um pano que está simbolizando reconhecimento do seu valor e seu trabalho, que ao longo de 10, 40 anos de estrada para a política, eu reconheci a voz. Um homem que na tudo que ele passa, e passa com um grande sucesso, e foi sempre conseguido, e por um mero ministro de melhores do país. Obrigado, obrigado. Não me se for a voz com a esse grupo de mineiros que eu vim, meu presidente do partido, ordem política, que é lá de Monte Candé, se você está até, ele vem com o Grifano. Vem, Mineiros, não vem? Mineiros! Próxima! Na próxima! Na próxima! E não vem, não vem? Não vem, não vem? Diga, dá uma coisa, dá espuma, espuma. DJ Espuma. Ok. Vou tocar palmo, Gabo. Gabo Palmo, Gabo! Assim, vou permitindo, por um caminho de cerimônia, tenha paciência. Entregar o presidente do partido, que ele também, depois entrega a secretária nacional, que se aliu. E, sabe, tem que ser uma Carlos Chimba, o vice-presidente do partido. E essa é uma pergunta.
Esse vice-presidente, o primeiro vice-presidente. Rossi, depois do seu diretor partido, que Trina Mendes Bari, Gurgo Fatumata, que é que tem a região de Caxão. Muito rapidamente, o presidente de Chabós, são algumas palavras, também que é comício. E simples encontro. E... Ok. E diga, eu me curti este tempo. Ele é torta, ele é torta. Abre assim, não abre assim. Não deixa ele espaço, só de vistas. Ok, doutor, não diga assim um bocadinho. Preze. É que nem papel. Não, ele tem mais medo. Desce no chão. Ok. Não, ele nunca me... Muito, muito obrigado. Muito obrigado, população de Gabu. Obrigado, população de Gabu. No cabim faz comício, mas tem coisa aqui na Cuda Naos. E tem coisa aqui na Cuda PTZ. E tem que aqui na Cuda Guinense. Nada que é que por pecado se quer respeito, camarada. E a não convidado, não convidado para não proibir manter a abertura de nossa sede. Guiné tudo tem a sede de PTZ. PTZ é como a zona Gabo que não havia abrir primeiro que ela que te ensinou ontem. Mas e tem um sinal. E tem um sinal Gabo Sara. Um sinal que não havia ontem. E esse sinal, vitória. E dando vitória de PTZ. E um sinal de que aonde não vim camarada, é que tem banada, Deus companhando junto com o povo de Gabo, mulher de Gabo, juventude de Gabo, homem grande de Gabo, não vim toco noite ali. Deus falou com a inamoção da gente, sim, verdade. Gabo se ama de novo partido, ela disse bento, para poder pagar a gente, bento cai, ninguém que curi, quando a rama, lá vai o e que Bento que caia ontem, se nunca firma direito, Bento não vai abatir, mas ninguém que perde coragem e acompanhando, para eu pagar a população de Gabo. Ontem que Bento que apaga de gano, Deus falou mais de como na testa de gente de Gabo. Manda Bento e Cacuri. Você não põe água na sua cabeça. Camarada, larga água na filho de Gabo. Juventude, mulher, homem grande, ninguém que cura de Iago, já Allah eu pôr. E para eu pagar vós, camarada, não é que não vai, camarada. Para morrer que é que não olha ontem, no catami. Que é que tem que ir aqui na outra conta. Respeito que vou dando para eu cuidar que é que não é bom no mundo. Vai pagar filho de Gabo. Para meu filho, é para ir substituindo, não é que não sanendo. Para ter respeito que vou dando. Não falamos não dirigente, tudo dirigente de Madem. Tudo dirigente de Madem. Não na pai camarada ao de Comar. Gabo da PTZ vitória. E vitória de Cumpo Guiné. E vitória de amizade. E vitória que não tinha de irmandade. E que nunca não caia aqui que não olha ontem. Qual é onde eu vou? Me molhe mala. Allah e Andi, vou me chorar. E a Allah eu posso. E é cobrindo pano. Juventude cobrindo pano. No caso de mim, não é que sai com dinheiro. A outra não sai de. Não sai naquilo. Faz, camarada. Papai, diretamente, missão. E falando não. Mulher de Gabo. Homem grande de Gabo. Juventude de Gabo, é na pera que pode ir lá para fora eles mantêm. Aquilo que põe, não passa ali. Não é milhares de gente, camarada. Para Deus pagar você, que milhares de gente que pera ano ali. Não é garante boa de Cuma. Não partir o cano cobra ninguém. Partir o cano pesa ninguém. Não partir o cano pesa mal para ninguém.
Não partilhe para pensar bem para pecador. Não partilhe, tem que ir para a luta, camarada. Não tive nas ruas. Rua de Gabo. Campeão. Quem tinha para ver na rua? Quem que fazia o teu arroz? Não diria que as que ajudaram através do governo, não deles. Põe juvenil, juventude que acaba a escola dentro de programa de ser trabalho. Quem que pediu para o pai de filho, camarada, acaba a escola para vir continuar a cinta? Vou dar um lá para a posse. Você não vai luz, tudo que tem tudo que tem que ter vai ser de luz. Para tudo que tem que ter vai de luz. Para América, olha. Para América, olha. Para França, vai olha. Para Europa, vai olha. Para África, vai olha. Vai se me cumar. Não será grave, camarada. Tudo que tem que ter móvel. É coisa de Guiné-Bissau. É esse desenvolvimento. Você não vai ter móvel. Para o Narciso, vai embora, vai olha. Para o Marciso de Embaro, para o Gabo, o espírito que dá no camarada. Rimane a rubia política. Mentira política. Quem que capo de pai tingui? A lava que vai caminhar andando. A lava que vai caminhar andando. Com todo político que capo de camarada. Pai Jing, pai Sai, pai Jing, pai Jing. Isso aqui na visão é verdade. Política de mentiras acabou nunca mais da Guiné. Não passa ali para falar boas mantenha. Obrigado, Maneque Boris Pini. Quem que cada pensa bem para cabo, pai Jing, pode ser candeiro. Tudo quem que confiança na política, pai Jing, paga no contra. União Nacional. União Nacional, sana cabo. Missão daqui. Outra quem que será na coisa com mais afelado. Está no faz. Outra que Leão Pupará. Move cabra de matos na Yanda na Gabo. Outra que Leão Lanta é gradinte. Se não contra com cabra de mato, hoje a cabra mato perina mato. Viva a população de Gabo! Viva a população de Gabo! Viva a unidade de Gabo! Viva filho de Gabo verdadeiro! Viva filho de Gabo verdadeiro! Viva a unidade de Gabo! Viva a unidade de Gabo! Viva a vitória de Gabo! Viva a vitória de PTZ! Viva a vitória de PTZ! Viva o Marciso Guimbaro! Como é que foi que me se fala o Marpa e o homem daqui está nele? Marciso Guimbalo! Viva! Viva Marciso Guimbalo! Viva! Viva a vitória do Marciso Guimbalo! Viva! Viva a unidade de Gabo! Viva! Viva a mulher de Gabo! Viva! Viva a juventude de Gabo! Viva! Viva o grande de Gabo! Viva! Isso para tudo, região para copiar Gabo! Viva a mulher que cobrindo pano! Viva! Viva a mulher cobrindo pano! Viva! Viva! Calamos no será a rádio por uma política do Gabo. O apoio é o Gabo. Como é o Gabo? Como é o Gabo?
Ok. Voilà, c'était un passage avec le ministre de l'Intérieur et la confiance d'Embalo, le président de la République, comme si en dînette avec plusieurs artistes nationaux. Donc voilà, c'est un événement. Donc je remercie Gabou pour la confiance.